E aí, pessoal, tudo bem? Quem tá falando aqui é o Roberto da GRCL. Eu tô vindo com esse vídeo aí mostrar pra vocês como que se faz a troca do conector de carga do Moto G2. Isso mesmo, do Moto G2. Então eu vou mostrar passo a passo e como que se faz o teste, beleza? Então vamos nessa? Eu vou precisar de solda, pasta de solda, beleza? Então, para a gente começar a fazer a troca do conector, o que a gente tem que proteger primeiramente? A gente vai proteger o microfone, isso mesmo. Aqui do lado, aqui, ó, na parte de baixo tem um microfone. Se você me passar ar quente ou cair passar de solda, pode estar danificando, então é um prejuízo a mais. Então, vou mostrar pra vocês como que se faz. Eu geralmente eu não uso mais fita Kepton. O que é fita Kepton? Fita Kepton é uma fita que aguenta uma alta temperatura. Entendeu? É essa aqui, ó. Mas eu não uso mais. Porque assim, dependendo da temperatura que você usa, ela acaba se soltando. Entendeu? Então, eu voltando novamente, eu não vou usar a fita Kepton. Vou usar a fita de alumínio, que é essa fita aqui. Entendeu? Então, eu vou mostrar pra vocês. Então, vocês vão proteger a parte do microfone. Entendeu? Pra não danificar. Protegeu aqui. Protegeu, né? Então agora a gente vai tirar o conector de carga. Então eu vi com um pouquinho de passar de solda aqui. Vou passar aqui, né? Só pra remover. Vou vir cá, estação de retrabalho. Entendeu? Estação de retrabalho. Eu indico vocês usar 300 graus, entendeu? Com saída de ar com 2, porque senão você pode estar danificando a placa e sim os conectores mesmo estando protegido. Entendeu? Então a gente vai vir aqui, ó. Deixa eu só colocar um pouquinho mais pra frente aqui aí. É jogo rápido. Tirei, você viu? Tá aqui, ó. Vou colocar ele aqui de lado. Coloquei ele de lado, né? Aí agora eu vou estanhar, entendeu? A parte do conector. Só dá um estanho, vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Eu vou estanhar. Vou dar uma estanhada. Entendeu? Uma estanhada. Vou dar uma estanhada só pra. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui já tem bastante som, essa é uma estanhada pra modelar. Beleza? Passei aqui agora, eu vou pegar um pouquinho de álcool isopropílico. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom. Um pouquinho de álcool isopropílico. Só para dar uma limpada mesmo. E uma limpada como que ficou? Ficou certinho, ó. Só para dar uma. Ó, ficou certinho. Então a gente agora vai colocar a parte do conector, o outro conector de carga. Eu indico sempre dar uma estanhada no conector, entendeu? Dar uma estanhada porque é bom. Dá uma estanhada no conector de carga, nos polos. Só dá uma passadinha mesmo, só. Entendeu? Só dá uma estanhada só. Deu uma estanhada. Então a gente vai colocar agora o conector de carga. Colocando o conector de carga agora. Aí sempre redulando, né? Redulando é fogo. Repassando sempre a saída 300 graus e a vazão de 2, entendeu? Que é o novo conector. Sempre passa um pouquinho de pasta de solda também antes de colocar. Pra fixar. Depois a gente dá uma limpada. Vou
gente dá uma limpadinha ali. Dá uma esquentada. Quando ele começar a ficar douradinho, já coloca ele já. Ficou. Deixa eu só dar um. Segura um pouquinho. Pronto. Agora a gente vai fazer o teste, entendeu, do conector. Agora só vou dar um zoom para vocês verem aqui como que ficou. Ó, ficou certinho, ó. Então, colocamos agora o conector de carga, né? Ó como que ficou. Ficou certinho, certinho. Agora a gente vai fazer um teste básico. Teste básico mesmo. Vou tirar daqui. Eu vou tirar ele daqui. Deixa eu só montar um pouco mais do zoom. Vou tirar ele daqui. Agora eu vou montar ele no aparelho. Eu vou tirar a fita de alumínio, porque senão pode entrar em curto. Tirei. Agora a gente vai pegar uma frontal aqui. Uma frontal só para teste mesmo. Entendeu? Vou colocar ela aqui. Só um momento. Aqui agora a gente vai fazer o teste com a bateria. Agora é só fazer o teste básico, básico mesmo. Deixa eu só colocar aqui. Pronto. Então é sinal que foi bacana. Entendeu? Aí eu vou dar uma pausada no vídeo e eu já volto mostrando se carregou ou não carregou, beleza? Então, pessoal, voltei. Então, provavelmente já tá carregando. Entendeu? Então, esse é a instalação básica do conector, a troca do conector de carga. Então não se esqueça de estar deixando o seu like e se inscrevendo no nosso canal. Beleza? Valeu! E também não esquece de deixar seu joinha, beleza? Falou, valeu! Só o último teste básico. Aí, ó. Obrigadão, pessoal. Falou!